Família, vamos se unir para bater a maior meta do canal até o fim deste ano. É simples, basta clicar no botão vermelho de se inscrever, ativar o sininho de notificação, deixar o seu like para ajudar na divulgação dos vídeos. Conto com o apoio de todos vocês para juntos conseguirmos a meta de 100 mil inscritos até o fim deste ano. Topa esse desafio junto comigo? Então vamos nessa! Salve, Vitor Branco, depois de tanto tempo que você pediu, hoje eu vou deixar você fazer. Finalmente, eu não estava mais aguentando. Vou deixar você falar com o Savitar Azul. Mas tome cuidado, hein, cara. Tudo que ele falar ou tudo que ele disser lá, não é para você perder a cabeça e tentar entrar na cela dele. Porque é isso que ele vai tentar fazer. Ele vai tentar fazer com que você entre na cela dele pra ele conseguir escapar. Tá Tudo bom? bem, então. Eu não caio mais nessas coisas dele. Então toma muito cuidado. Vamos lá. Tá, vamos. Vem, vai na frente. Toma cuidado, Savitar Branco. Vai. Savitar? Eu não acredito que esse cara tá aqui. Olá. Então, depois de ter perdido essa batalha contra o menino Flash, parece que nos encontramos de novo, não é? O que você tá fazendo nessa terra? O Eu que sabia que você era um traidor. eu sempre fui um traidor. E saiba que tem muito mais de traidores na nossa terra. Não é só eu. E toma cuidado, Savitar Azul. Qualquer hora você pode acabar no mesmo lugar que esse Savitar Vermelho vai acabar. E eu preciso falar uma coisa séria com você. O que você quer? Você não vai conseguir tirar nada de mim. Isso que você pensa, Savitar Azul. Olha, é verdade que você sempre trabalhou pro Rei Savitar. Isso todo mundo sabe. E foi ele que mandou esse Savitar Vermelho pra cá, não foi? Foi, claro. Então me conte uma coisa. O rei, ele soube que você perdeu pra o menino Flash? Claro que ele sabe, por isso ele mandou o Savitar Vermelho. Bom, tudo bem então. Mas eu queria saber de uma coisa. Já que você sempre trabalhou pro Rei Savitar, você sabe quem foi que acabou com a minha família? Fala, Savitar Azul. Você Por que que você acha tá rindo? que eu vou te contar? Olha aqui, Savitar Azul. Me fala logo. Quem foi? Foi o Savitar Vermelho, não foi? Eu não vou te contar, não preciso te contar nada. Que raiva desse cara, menino Calma, Savitar Flash. Branco, não é pra você entrar aí. Não cai na dele, ele vai tentar usar isso pra te fazer perder a cabeça. Tudo bem. Então, Savitar Azul, por que que o rei está com o objetivo de acabar com a Central City? Você sabe já, Savitar Branco. Para de se fazer de fingido. Você sabe de todos os nossos planos. Por isso você é um traidor. É, Em que o pois é. rei tá louco pra matar. Pois é, então. Por isso que eu sou um traidor. Porque vocês não valem de nada. Vocês acham que são os maiorais, mas só sabem perder. Se você fosse o que você tá falando mesmo, Deus da velocidade, você não teria perdido para o menino Flash. Você não é nada, Savitar. Saiba disso, que esse Savitar Vermelho é muito mais poderoso que você, né? Ele é um guerreiro de elite, já você é um dos guerreiros mais fracos do rei. Você Mas é sabe? claro, por isso que o rei mandou ele. Oh, minha missão era derrotar menino Flash. Derrotar o Flash. Derrotar todas as famílias de heróis. Menino Flash. Derrotar a Central City inteira. Eu falhei, ele me derrotou. Menino Mas Flash. por isso Savitar Vermelho veio para Central City. E se ele não conseguir, outros Savitares mais fortes vão vir. Então, menino Flash, Savitar Branco, Eu já sei de não tudo, tem Savitar. como vocês acabarem com os Savitares.
A gente vai dominar Central City de um jeito ou do outro. Mirno Flash. Ele acha mesmo que ele vai conseguir sobreviver nessa cela. Mal ele sabe que antes de eu vir pra cá eu descobri que o rei Savitar vai matar o Savitar Azul. Tá ouvindo esse barulho? Deve ser o Savitar Vermelho por perto. Sério isso? Deixa eu ver. Será que esse cara tá por perto mesmo? Será que é verdade? Relaxa, menino Flash. Oi. Você mesmo falou pra não cair nas coisas que ele fala. É porque eu nunca ouvi esse barulho antes. Principalmente relaxa. Aqui. Relaxa. Relaxa, não deve ser nada. E eu tenho a visão, não tem ninguém por perto, relaxa. Você sabe que eu tenho a visão de que os Savitares estão vindo. Tá, então é o seguinte. Savitar. Oi. Quem que matou a família dele? Eu não devo explicações a vocês. Deve sim. Ai, esse cara tá... Vamos fazer um acordo, Savitar. Se você contar, você tem menos dias aqui dentro. Se você não contar, você vai ficar preso eternamente. De um jeito ou do outro, eu vou sair daqui. Só vai sair se for pra sua morte. Já está planejada pelo rei. Ele tem um Savitar de grande porte como eu. Preso, ele tá perdendo muito. Você não é nada, eu já falei. Você era só mais um pro rei Savitar. Quem interessa a ele mesmo é o Savitar Vermelho. Você vai morrer a qualquer momento, Savitar. Você não entendeu isso até agora. E o rei, ele só quer... Tá bravinho, usar. Por quê? Porque eu sei quem matou sua famíliazinha. Sua mulher. Sua esposa. Seu filho. A morte foi tão linda deles. Calma, Savitar Branco. Você não vai apertar essa alavanca. Tá. Converse com ele ainda. Você vai conseguir descobrir quem foi. Pelo jeito não foi ele. Ah, tudo bem. Olha aqui, qualquer coisa. Se eu ficar muito bravo, eu vou passar por aquela porta. E você nem vai ver. Não, você não vai passar. Você é um herói. Você não vai fazer nada. Savitar, você sabe também de uma coisa, não é? Eu sei de tudo que você não sabe. E eu também sei de tudo que você não sabe. Antes de eu vir pra cá, com o objetivo de salvar a Central City de vocês, eu vi o rei falando que ia matar você a qualquer momento, Savitar. Então é melhor você abrir seu olho, esse seu olho azul aí, e não achar que o rei está à procura de você para te libertar. Ele está à procura de você para voltar para a terra dele e acabar com você, porque você não conseguiu fazer o que ele pediu e ainda não é um dos mais fortes dele. Você Boa não chega nem perto. Boa tentativa, Savitar Branco, de tentar desequilibrar meu psicológico, mas você não conseguiu mais uma vez. A única coisa que eu te falo é que a sua famíliazinha não fui eu que matei. Foi quem? Foi alguém bem mais forte do que eu. Não foi o Savitar Vermelho. Foi algum dos Savitares que tem na nossa terra? Claro. Ai, então... Mas ele é muito mais forte que todos os Savitares? Pra você ter uma noção, se você tentar derrotar ele, nem que você seja 5 vezes mais rápido, você não consegue. Eu já sei de quem que ele tá falando. É isso mesmo, foi o rei. Não, não, você tá brincando comigo, não é? Você não vai conseguir vingar sua família nunca, você sabe disso. Olha que você tá brincando comigo, só pode. Olha aqui, Savitar. Ele tá brincando olha comigo. Olha aqui pra mim, Savitar. Não. Savitar, olha pra mim. Ah, oi. Calma. Ah, então você tá falando a verdade mesmo? Foi o rei? É claro que eu tô. Ah, menina. O rei matou porque quis ou... Alguém pediu pra matar a minha família. Foi um julgamento.
Você era um traidor. E todos voltaram para você pagar o que fez. Essa foi a cobrança. Então me matava, não matava a minha família. Eles não têm nada a ver com isso. Então traía nós, que ninguém morreria. A escolha foi tua. E quem matou eles praticamente foi você. Calma, Savitar Branco, calma.